Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou fazer um delicioso salgadinho com sobras de arroz e batata. É uma receita prática, rápida e fácil de fazer. Então bora pro vídeo. Aqui eu tenho uma xícara de arroz cozido. Eu vou colocar aqui no processador. Pode bater no liquidificador também. Olha aí, pessoal. Aqui eu tenho duas batatas grandes cozidas. Eu vou amassar. Amassei as batatas e agora eu vou adicionar o arroz. Vou adicionar cebolinha e salsinha picadinhas. Sal, o sal é a gosto. Vou adicionar um pouco de páprica ardida. Quem não gostar, não coloca, pode colocar páprica doce. E vou adicionar temperos secos. Aqui eu tenho cominho, pimenta do reino, páprica doce e curry. Mas isso é a gosto. Se você não gostar, retire. Você pode acrescentar aí o tempero de sua preferência. E agora eu vou misturar isso tudo muito bem. E agora, pessoal, eu vou acrescentar o amido de milho. Olha aí, gente. E agora eu vou passar um pouco de óleo na minha mão. Só um pouquinho. Vou pegar um pouco da massa. Gente, façam aí esse salgadinho que fica uma delícia. E agora eu venho com uma espátula e vou cortar. Você pode cortar o tamanho que você quiser. Olha aí, pessoal. E agora eu vou fritar.
E aqui está o resultado final dessa receita maravilhosa. Eu tenho certeza, se você fizer a primeira vez, você nunca mais vai deixar de fazer, porque fica muito, mas muito bom mesmo, gente. Eu vou mostrar para vocês como é que fica crocante. Gente, isso é muito bom mesmo. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo.